Você pode até reclamar que não encontra boas oportunidades no mercado ou está desanimado porque não consegue se tornar uma referência em higiene ocupacional. Mas a verdade é que o mercado de segurança do trabalho está carente de bons profissionais, porque a maioria não sabe nem o básico de higiene ocupacional. E esses profissionais ainda acham que para trabalhar com HO basta ir a campo, coletar amostras, enviar para o laboratório e entregar um relatório. Acham que fazer laudo é fazer prevenção. E também acham que as empresas não ligam para a segurança do trabalho e só querem ficar pagando adicional de insalubridade e aposentadoria especial para se verem livres da responsabilidade. Olha, as empresas não querem profissionais medianos e muito menos perder tempo e dinheiro treinando. E com as mudanças que estão acontecendo no mercado de SST, elas estão cada vez mais percebendo a importância do higienista ocupacional. Assim, elas querem contratar profissionais fora da curva, que são aqueles que dominam os agentes químicos, que entregam resultados além do esperado e ainda reduzem custos e contribuem na geração de lucro das empresas e na proteção da saúde dos trabalhadores. Então, se você quer se tornar um HO fora da curva, você precisa se atualizar com as novas mudanças no mercado. E você pode até pensar: ah, Leandro, eu estou desempregado e não tenho dinheiro para pagar um curso de higiene ocupacional. Leandro, eu ganho pouco, não tenho dinheiro e tempo para fazer um curso de agentes químicos. Olha, quem quer, arruma tempo. Quem não quer, arruma uma desculpa. Já sobre a falta de dinheiro, você não precisa se preocupar, porque é justamente por isso que eu estou te entregando aí, ó, de bandeja, muito conteúdo de qualidade sem custo nenhum durante essa semana. O que eu estou te entregando nesse evento HO Fora da Curva, a maioria dos cursos pagos do mercado não entregam e ainda cobram mais de R$ 500 por um conteúdo raso. Com mais de 10 anos de carreira em higiene ocupacional e mais de R$ 300 mil investidos em cursos, eu estou aqui te entregando conteúdo de qualidade e de graça. Então, aproveite para estudar esse conteúdo, arruma tempo para começar a transformar e alavancar sua carreira na higiene ocupacional. Aproveite as aulas porque as empresas estão percebendo cada vez mais a importância de ter um higienista ocupacional que sabe reconhecer e avaliar riscos químicos. Eu não sei se você sabe, mas os profissionais de SST que dominam os agentes químicos ganham mais do que aqueles que não dominam. Está em torno de um quê? De uns 700% que eu ganhava. E eu lhe digo, isso não é devido um conhecimento de vibração, de ruído, de qualquer outra coisa, não. Isso veio através dos agentes químicos. Aumentou mais de 80%. Aumentou em uns 60%. Eu diria que eu dobrei meu faturamento. Então, acho que beira ali os 100%. E aí, você está respirando bem por aí? Eu sou Leandro Magalhães, higienista ocupacional certificado pela ABHO e criador do método HO Fácil. Além disso, eu me tornei um dos 4 higienistas ocupacionais brasileiros que possuem a certificação nos Estados Unidos pela ABI, a de CIH. Se você quer saber como dominar os agentes químicos para alavancar sua carreira, continue aqui comigo nessa segunda aula desse evento. E fala sério, o evento Higienista Ocupacional Fora da Curva começou com tudo, não foi? Inclusive, eu quero agradecer aqueles que já assistiram a primeira aula e me mandaram o seu comentário. Eu estou impressionado com os comentários de vocês. Eu li todos os comentários que vocês enviaram no YouTube sobre a nossa primeira aula. E agora eu estou tentando responder o máximo de comentários possíveis de vocês. Ó, pessoal, a cabeça de vocês está explodindo. Explodindo mesmo. E eu quero te dizer, a gente está só começando. Nós tivemos só a nossa primeira aula
e ainda temos mais 3 aulas pela frente, incluindo a nossa aula de hoje. Nós teremos também o quê? O nosso sorteio. Eu te garanto que se você for um dos poucos e sábios que assistirem todas as aulas, você vai, até o final dessa semana, ficar 100% seguro na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos para a higiene ocupacional. E tem mais, você vai conhecer o caminho para dominar os agentes químicos, se tornar uma referência na sua região e aumentar sua renda em pelo menos 50%, com a profissão mais lucrativa da segurança do trabalho. E como eu vou te mostrar isso? Isso aqui não é a promessa vazia, não. Claro que não é. Nós temos um cronograma de aulas, onde eu vou te entregar o caminho completo para você alcançar esses resultados. Vamos aqui olhar esse cronograma do evento novamente. Ontem, nós tivemos a nossa primeira aula e eu mostrei os erros mais comuns que te impedem de dominar os agentes químicos. Inclusive, quando você parar de cometer esses erros, você domina os agentes químicos e aumenta a sua renda. E se você caiu de paraquedas nessa aula e não faz ideia do que eu estou falando, eu recomendo que você pause essa aula agora e vai lá assistir a primeira aula. E depois, você volta aqui. É muito importante que você siga a sequência correta das aulas, porque foi tudo montado, ó, pensando em uma linha certa de aprendizado. Para assistir a primeira aula, basta acessar a plataforma HOFLIX clicando no link presente na descrição desse vídeo. E em seguida, clica na aula número 1. Corre lá, assiste a primeira aula e depois volta aqui. Hoje, na nossa segunda aula, eu vou te mostrar como avaliar agentes químicos na prática. Na nossa terceira aula, você vai aprender como reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente. Na nossa última aula, eu vou te entregar um mapa para você se tornar um higienista ocupacional reconhecido pelas empresas, aquele HO indispensável pelas empresas. Você ainda vai ter acesso a um bônus exclusivo. Lembrando que ao final de cada aula do HO Fora da Curva, nós teremos materiais extras para complementar o seu aprendizado. Hoje não vai ser diferente, porque esse material de hoje está incrível. E eu vou liberar ele exclusivamente para quem estiver no nosso grupo do WhatsApp. Caso você ainda não esteja no grupo do WhatsApp, clica no link que está aqui abaixo, na descrição desse vídeo, para fazer parte desse grupo e receber o material. Ó, e eu não posso deixar de falar que na nossa última aula, no domingo, nós vamos ter o quê? O nosso sorteio. E na quinta-feira, ao final da aula de como reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente, nós vamos liberar uma prova para você responder perguntas baseadas nas 3 primeiras aulas. Então, você, ó, presta atenção aqui. Você precisa assistir todas as aulas e prestar atenção, porque você vai ter que fazer uma prova e você precisa acertar pelo menos 70% das questões. Detalhe, você tem que fazer a prova até domingo às 18 horas para você poder concorrer ao sorteio. Vamos voltar aqui, vamos recapitular. Toda aula tem conteúdo complementar. Na quinta-feira nós vamos ter uma prova. Você precisa acertar pelo menos 70% das questões. E você tem até o próximo domingo às 18 horas para finalizar essa prova e responder essas questões, ok? Se você acertar mais de 70% da prova, e detalhe, tem que estar ao vivo comigo no domingo às 20 horas, você vai concorrer ao kit HO Fora da Curva. Leandro, mas que sorteio que é esse mesmo? Você vai concorrer ao kit HO Fora da Curva. E vamos combinar, esse kit está demais. Esse kit ele tem uma bolsa de estudos para o método HO Fácil, assinatura anual do HO Fácil Web, acesso ao Doutor HO, ao curso sobre como comprar equipamentos de amostragem. Também vai ganhar meu livro físico 101 perguntas e respostas sobre agentes químicos para higiene ocupacional, além do livro digital Guia de Amostragem. Esse kit vai alavancar a sua carreira como higienista ocupacional. Inclusive, tem muita gente aí, ó, dizendo o seguinte: já ganhei, já ganhei, esse kit é meu. Só que tem um detalhe, você tem que lembrar o seguinte, o primeiro passo para você ganhar esse kit no sorteio é acreditar.
Aproveita e me diga aqui no chat se você vai ganhar esse kit. Coloca a hashtag aqui, eu quero ganhar esse kit, beleza? Então é isso aí, pessoal. E a competição é menos acirrada do que você imagina. Por que você está falando isso, Leandro? Que essa competição é menos acirrada. Você tem que acertar pelo menos 70%. E detalhe, você tem que estar ao vivo comigo no domingo. Veja só. Você está vendo aqui hoje que a gente tem menos pessoas ao vivo do que ontem. Sabe por quê? Porque as pessoas desistem. E isso é normal. E, sinceramente, eu fico até feliz que elas estão indo ó, embora. Nossa, Leandro, você fica feliz? Claro que eu fico. Porque eu gosto de falar o seguinte. Você só compete com quem trabalha o mesmo tanto do que você. Você não compete com todo mundo que estava na aula 1, não. Claro que tem gente que vai ver essa aula aqui depois, porque não conseguiu assistir no horário. E eu quero te dar os parabéns para você que está assistindo depois também. Mas presta atenção. Você só compete com quem trabalha o mesmo tanto que você. Então, quanto mais você trabalha, menor vai ser a sua competição. E antes de começar a aula número 2, que a gente vai falar sobre como avaliar agentes químicos na prática, nós vamos colocar todo mundo no mesmo nível, só para relembrar o que nós vimos ontem. Porque, afinal de contas, a repetição é a mãe da didática. Muitas vezes a gente precisa escutar a mesma coisa várias vezes, várias e várias e várias vezes, para aquilo entrar, ó, na nossa cabeça. Lembrando que quando você começou sua carreira na segurança do trabalho, você provavelmente tinha dificuldades para elaborar um LTCAT, por exemplo, não tinha? Só que com o tempo foi ficando mais fácil, não ficou? Depois você já sabia fazer esse documento, esse laudo de código salteado, não é? Assim como vários trabalhos ou atividades que a gente faz na nossa vida. É assim. E para a gente ter um grande entendimento das coisas, a gente precisa aumentar a repetição. Então, vamos lá falar o que nós vimos na nossa aula de ontem, na nossa primeira aula. As pessoas não querem somente um salário alto. Elas querem se destacar no trabalho e no mercado de segurança do trabalho. Porque quem se destaca se torna uma referência no mercado e aumenta a sua renda. Oportunidades na profissão mais lucrativa da segurança do trabalho. Estão acontecendo muitas mudanças no mercado de segurança do trabalho. E quem aproveitar as oportunidades na profissão mais lucrativa da SST, que é a higiene ocupacional, vai sair na frente. Inclusive, nós falamos desse profissional que vai sair na frente, que é o higienista ocupacional fora da curva. E quem que é esse higienista ocupacional fora da curva? É aquele profissional que está disposto a pagar o preço, está disposto a fazer o que for preciso para alavancar sua carreira, se destacar, se tornar uma referência no mercado e assim conquistar grandes oportunidades na higiene ocupacional, independentemente de quanto esforço e tempo isso vai exigir dele. Nós vimos também os 7 erros que você comete com os agentes químicos. Ser enraizado na NR15, não compreender os limites de exposição ocupacional, não saber interpretar corretamente a FDS, que é a ficha de dados de segurança, que é a nossa antiga FISP. Também não fazer uma análise preliminar de riscos. Outra coisa é sair fazendo avaliação de varreduras para tudo. Não dominar os cálculos e definições de volume, vazão e tempo de amostragem. E por último, ser um profissional que sai fazendo medição de tudo, inclusive, esse é o pior erro de todos. Sendo assim, 99% dos profissionais cometem esse erro e por isso não são valorizados. Foi muito conteúdo. E agora que você sabe esses 7 erros, você nunca mais vai cometê-los, porque está conhecendo o caminho para dominar os agentes químicos e ser valorizado e bem remunerado pelas empresas. E é claro, nós também liberamos o material complementar da aula 1, o script para obtenção da FDS, a antiga FISP. Leandro, Leandro, onde que está esse script? Eu não consegui baixar ele, me ajuda, pelo amor de Deus! Para receber o material exclusivo dessa aula, você precisa estar no grupo do WhatsApp do evento H1 Fora da Curva. Se você ainda não faz parte, clica no link abaixo dessa aula para você entrar no grupo e receber os conteúdos com todas as aulas. E nessa aula de hoje, também teremos o nosso material de apoio técnico, porque isso daqui é um evento, mas é praticamente um curso gratuito.
e nós vamos passar várias e várias horas aqui aprendendo sobre reconhecimento e avaliação de riscos químicos. E eu estou insistindo nisso aqui, porque é realmente nisso que eu acredito, que é o seguinte: não existiu um tempo tão bom para você alavancar sua carreira com engenharia ocupacional quanto agora. Porque eu vou te mostrar como você vai ficar 100% seguro na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos para engenharia ocupacional. Assim, existe uma oportunidade real para você ser reconhecido pelas empresas e aumentar sua renda em 50% na profissão mais lucrativa da segurança do trabalho. No final das contas, esse evento não é só sobre engenharia ocupacional. Claro que nós vamos falar muito de engenharia ocupacional e agentes químicos, mas é um evento e o meu objetivo é te mostrar o caminho para você dominar os agentes químicos e ser reconhecido pelas empresas no mercado de segurança do trabalho. A higiene ocupacional é a porta de entrada e um conhecimento extremamente valioso para que você se destaque, se torne uma referência na sua região e para que você aumente sua renda e conquiste seus sonhos. Então, o que eu preciso que você faça nesse evento é que você foque nesse conteúdo, que você participe e que você aproveite ao máximo dessas aulas. Se você gosta de escrever, já pega um caderno e uma caneta aí. Ou se preferir digitar, já abre um Word ou um bloco de notas, porque tem muito conteúdo aqui pela frente. Porque se você ainda está aqui hoje, é porque você quer conhecer o caminho para dominar os agentes químicos, se tornar uma referência na sua região e aumentar sua renda em pelo menos 50%. E eu honro o seu tempo para te entregar o melhor conteúdo que eu tenho de como avaliar agentes químicos na prática. Esse conteúdo que você vai aprender agora é de uma experiência teórica e prática de mais de 10 anos no mercado nacional e internacional. Como eu disse na aula 1, mesmo sendo formado em química, no início da minha carreira, eu sabia pouco ou quase nada sobre agentes químicos para a higiene ocupacional. Os cursos do mercado te ensinam de forma superficial, por isso você fica inseguro na hora de avaliar os agentes químicos. Fique atento ao conteúdo que eu vou te ensinar hoje, porque você vai sair na frente de muito profissional que se contenta em ficar na mesma e não procura evoluir na carreira, porque você vai ter 100% de segurança na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos. Quem quer se tornar um higienista ocupacional fora da curva vai assistir essa aula até o fim e colocar aqui nos comentários a hashtag HO fora da curva. Eu vou aproveitar e sugerir que você faça comigo o seu like consignado, o mesmo que eu te pedi na aula 1. Mas Leandro, o que é esse like consignado mesmo? É o seguinte: você vai curtir esse vídeo agora, essa aula, e aí, se até o final da aula você não aprender nada, você vai lá e tira curtido. Então, eu quero que você deixe seu like no vídeo agora. Se até o final dessa aula você não gostar do que eu falei, você pode tirar seu like, tá tudo certo, sem sentimento ruim entre a gente, ok? Agora sim, vamos para a nossa segunda aula do evento HO Fora da Curva, que a gente vai falar de como avaliar agentes químicos na prática. Muitas pessoas me perguntam nas minhas redes sociais: Leandro, como fazer uma medição? Qual equipamento eu devo utilizar? Como selecionar um amostrador? Qual volume? Qual vazão? Qual tempo? Eu parei um momento e percebi que eu tinha muitos profissionais de SST perguntando sobre isso, até aquelas mais experientes. Então, eu decidi que eu vou ensinar agora como fazer todo esse processo de medição corretamente para não ficar mais nenhuma dúvida. Fique atento aqui, porque o que eu vou te ensinar aqui, a maioria dos cursos do mercado te ensinam cobrando pelo menos R$500. Só que aqui vai ser de graça. E aí, você tá animado? Se você tá animado, coloca nos comentários do chat a hashtag HO fora da curva. Antes de mais nada, é fundamental compreender o que é um agente químico. Um agente químico é uma substância ou composto que, quando presente no ambiente de trabalho, pode apresentar um risco à saúde dos trabalhadores. Esses agentes podem ser sólidos, líquidos ou gasosos e podem se dispersar na forma de poeiras, gases, vapores, fumos e um monte de outras formas aí. Os trabalhadores ficam expostos aos agentes químicos quando entram em contato com eles por inalação, contato dermal ou ingestão acidental, por exemplo. Essas aí são as três principais
vias de exposição. Exposições prolongadas ou em níveis elevados podem causar efeitos adversos à saúde, como intoxicações, doenças respiratórias, dermatites, entre outros tipos de problemas. Então, com o intuito de proteger a saúde dos trabalhadores, foram estabelecidos limites de exposição, definidos por normas ou por estudos. Esses limites representam a concentração máxima permitida de um agente químico no ambiente de trabalho durante um determinado período de tempo. Tá? Presta atenção nisso. Assim, é possível controlar as exposições a agentes químicos em níveis considerados seguros, ou seja, sem prejudicar a saúde do trabalhador. Ok, Leandro, mas como que eu vou saber fazer isso? Para avaliar essas exposições, o higienista ocupacional precisa realizar medições dos agentes químicos no ambiente de trabalho. Assim, ele avalia as concentrações dessas substâncias no ar para saber se elas estão dentro desses limites de exposição permitidos. E o que você precisa entender é que essas medições te ajudam a identificar riscos à saúde dos trabalhadores e assim definir medidas de controles adequadas, como o uso de equipamentos de proteção, ventilação adequada, práticas de trabalho seguros. Você também pode ter eliminação e substituição dos riscos e etc. Você deve seguir a famosa hierarquia de controle. E assim, o seu trabalho é garantir um ambiente saudável e seguro nas empresas. Então, Leandro, como é que a gente faz a medição dos agentes químicos? Se você quiser fazer medição dos agentes químicos, você precisa conhecer os equipamentos necessários para a coleta e saber como utilizar esses equipamentos. Para que você possa coletar o ar com os agentes químicos dispersos, é necessário primeiro sugar o ar, que é exatamente isso que uma bomba de amostragem pessoal faz, também conhecido como bomba gravimétrica. Essas daqui que estão aqui atrás são alguns exemplos delas. Ela é um equipamento que puxa o ar a uma determinada vazão. Pode ficar tranquilo, com calma, que nós vamos falar mais sobre vazão nas aulas aqui para frente. Fazendo com que o ar passa com esses agentes químicos por meio de um meio de coleta chamado de amostrador, tá bom? E aí é o seguinte, o amostrador é uma espécie de filtro. Alguns contêm realmente um filtro, outros são materiais adsorventes. Esses materiais filtrantes fazem com que os agentes químicos presentes no ar fiquem retidos nesse amostrador. Em seguida, esses amostradores são enviados para um laboratório onde a massa dos agentes químicos que ficam retidos no filtro é determinada por meio de uma avaliação quantitativa. Esse pequeno acessório, o amostrador, pode ser um tubo de vidro que possui um material de preenchimento, que vai variar entre vários materiais. E esses materiais podem ser carvão ativo, sílica gel e etc. E também esse material aí pode ser impregnado ou dopado com uma substância química para coletar um agente químico específico. No caso da coleta do formaldeído, é utilizado, por exemplo, um tubo de sílica gel tratado com dinitrofenilhidrazina. Um amostrador também pode ser um cassete de plástico com filtro, uma membrana filtrante. Existe um outro tipo de amostrador chamado de impinger, que é um frasco de vidro que contém uma solução lá que o ar fica borbulhando dentro desse frasco. Olha, pelo amor de Deus, se você nunca ouviu falar do impinger, fica tranquilo. Eu espero sinceramente que você não tenha que trabalhar com ele, porque a gente não precisa dele mais hoje em dia, não. Isso aí já é um equipamento mega ultrapassado. Todos esses dispositivos irão reter o agente químico, o que permite o transporte dos agentes químicos nesses amostradores até um laboratório. Vamos voltar um pouquinho aqui. O que é essa famosa vazão? O que é essa tal dessa vazão? A vazão é a quantidade de matéria que flui em uma determinada área por um período. Ou seja, vamos traduzir assim que é a velocidade que uma quantidade de ar passa pelo amostrador sendo succionada pela bomba. Ó, isso aqui é muito importante, porque cada método de análise de agentes químicos possui uma faixa de vazão de trabalho específica. Então, antes de utilizar uma bomba, é necessário fazer a aferição da vazão dela. Muita gente chama de calibração, que é um erro. E depois eu vou te explicar isso, tá? O porquê que isso é um erro. Para fazer a aferição da bomba, a gente utiliza um medidor de vazão,
que é um equipamento que você acopla através de uma mangueira em um amostrador e depois na bomba de amostragem. E ajusta a bomba para operar na vazão adequada que vai ser determinada pelo método de amostragem, tá? Mas presta atenção aqui. Tem muita confusão nesse tópico quando a gente vai falar de calibração. Você precisa fazer a calibração, como eu disse, utilizando um amostrador similar. Ou seja, você tem que imitar ali todo o procedimento, né, todo o dispositivo que você precisa ir a campo para coletar. Mas não é recomendado que você utilize exatamente o mesmo amostrador que você vai utilizar para coletar a amostra para ferir a sua bomba, tá? Por que que isso? Por quê? O que que acontece se você utilizar o mesmo amostrador que você vai coletar a amostra? Você vai contaminar esse amostrador durante a calibração. Isso é um detalhe importante que ninguém te conta. E você fica também me perguntando, e aí, como é que seleciona esse amostrador? Muito bem, agora que eu já te falei quais os equipamentos você precisa utilizar, você tem que saber como selecionar um amostrador correto para cada agente. E isso não é um bicho de sete cabeças, como muita gente acha. Você não precisa decorar que, por exemplo, para o benzeno você tem que utilizar um tubo de carvão ativo, ou que para avaliar chumbo você precisa utilizar um cassete com filtro de MCE. Porque essas informações são bem definidas pelos métodos de amostragem. Por exemplo, olha esse método aqui que é o NIOSH 1501, que é um método para avaliação de diversos agentes, os hidrocarbonetos aromáticos, como benzeno, tolueno, xileno e alguns outros. Nesse método tem instruções de qual amostrador utilizar, vazão, volume, forma de armazenamento e transporte, e tem muito mais coisa. Mas para alguns agentes químicos, existem mais de um método de análise. Então, como você vai decidir qual método utilizar? Vou ser honesto com você. Serão poucas situações que você terá que decidir um método de análise que você vai utilizar. Na maioria dos casos, o seu laboratório de análise vai te informar um método que eles trabalham para avaliação daquele agente químico. No caso de precisar escolher, uma dica é verificar a vazão, o volume, os possíveis interferentes, a sensibilidade de cada método para atender a melhor necessidade, a sua necessidade. Você precisa ter segurança para decidir isso. E é isso que um HO fora da curva faz. E falando em vazão e volume, como vamos definir eles? Já que o método de análise te indica uma faixa de vazão e volume a ser utilizado, como definir o tempo de coleta? Para quem me conhece há mais tempo, já deve conhecer uma frase que eu falo muito, mas muito nas minhas redes sociais. O limite é rei. Por que que eu falo isso? Porque o limite de exposição ocupacional que vai definir o tempo que você irá coletar cada agente químico. E definir o tempo é o primeiro passo. Um limite do tipo TWA, que é um limite para a jornada inteira de trabalho, adivinha? Você precisa avaliar toda a jornada do trabalhador, ou um tempo representativo dessa jornada. Então, para uma jornada de 8 horas diária, o ideal é coletar durante as 8 horas de trabalho, ou pelo menos 6 horas, o que representa o famoso 75% da jornada, desde que 75% seja representativo da jornada. Mas esse não é o único tipo de limite. Existem outros limites, como o STEL, que é um limite para exposições elevadas em curtos períodos da jornada, mais especificamente para períodos de 15 minutos. Ou seja, para os agentes que possuem esse tipo de limite, você tem que fazer avaliações direcionadas em períodos em que você identifica altas exposições. E a duração dessa medição é de 15 minutos, cravados, 15 minutos. E também existe um outro tipo de limite para exposições agudas e de curta duração. Ele é um pouquinho mais complicado. O tempo de amostragem é ainda menor. Esse limite é conhecido como limite do tipo teto. Para esse limite, as amostragens devem ser feitas de maneira instantânea. Ou seja, o que você tem que entender é que em nenhum momento da jornada aquela exposição pode ultrapassar esse limite. Agora, é muito importante que você entenda as faixas de vazão e volume dos métodos para definir adequadamente a estratégia de amostragem que atenda os limites. Vamos voltar aqui ao método NIOSH 1501,
que traz algumas informações de vazão e volumes que são sugeridas para as coletas dos agentes químicos. Vamos aqui falar do tolueno. Para o tolueno, as vazões recomendadas no método estão na faixa de 0,01 litros por minuto até 0,2 litros por minuto. Já os volumes de ar recomendados estão na faixa de no mínimo 1 litro e no máximo 8 litros. E o que você precisa saber agora? A equação matemática para calcular a vazão. E ó, a fórmula é simples. Vazão é igual ao quê? Volume dividido pelo tempo. Com esses dados aqui do tolueno, nós vamos divertir um bocado aqui e nós vamos fazer um tanto de continha aqui. Você quer, por exemplo, fazer uma coleta de 6 horas, ou seja, 360 minutos, que corresponde a 75% da jornada, que é uma boa recomendação de tempo de amostragem para um limite TWA, nós vamos utilizar aqui as recomendações de vazão e volume do método. Mas antes da gente partir para os cálculos, você precisa entender uma coisa importante. O recomendado é amostrar o maior volume de ar possível para um determinado tempo de coleta, porque assim você aumenta a sensibilidade da análise, garantindo identificar o agente químico no ar caso ele exista em pequenas concentrações. Então, para o caso do tolueno, para mostrar 360 minutos, considerando 75% da jornada de trabalho, é só fazer as contas utilizando esse tempo de coleta e o maior volume de ar possível indicado pelo método. Se a vazão é igual a volume dividido pelo tempo, então a vazão será 8 litros dividido por 360 minutos, que é igual a uma vazão de 0,022 litros por minuto. Olha aqui, simples demais fazer essa conta, não é? O que você tem que verificar agora é se essa vazão é permitida pelo método de análise. Então vamos olhar no método. Lembra que eu te falei? A faixa de vazão permitida pelo método é de 0,01 até 0,2 litros por minuto. Então, 0,022, que é o valor que você calculou, está dentro da faixa permitida. E logo, você pode utilizar essa vazão. Mas se você já é um pouco mais avançado e pensou... Mas Leandro, por que eu não posso utilizar uma vazão maior como a de 0,2 litros por minuto e o volume menor com 1 litro, porque assim eu posso amostrar com menor tempo? Olha só, essa pergunta é muito comum, né? Tem muita gente querendo falar assim, ah, eu vou utilizar a maior vazão e o menor volume. Por quê? Porque eu vou fazer a amostragem em um tempo pequeno. Olha, presta atenção. Se você não entendeu esse questionamento, você fica tranquilo, porque eu vou explicar ele e também te mostrar alguns erros comuns. Lembra aqui que vazão é igual a volume dividido pelo tempo? Logo, eu posso reorganizar essa equação e colocar aqui, por exemplo, tempo é igual a volume dividido por vazão. Presta atenção aqui, que quanto menor o volume, menor o tempo, porque eles são diretamente proporcionais. E quanto maior a vazão, menor o tempo, porque eles são inversamente proporcionais. Matematicamente, isso faz todo sentido. Mas agora, deixa eu te fazer uma pergunta. Isso faz sentido para a higiene ocupacional? Não, isso não faz. Quem manda no tempo de amostragem é o limite e não o método. Se você tem um limite para a jornada de trabalho, você tem que amostrar um tempo que seja representativo da jornada. Olha só o que acontece se você utilizar o menor volume e a maior vazão sugerida pelo método. Tempo é igual a volume dividido pela vazão. Então, 1 litro dividido por 0,2 litros por minuto. Tempo de amostragem, 5 minutos. Acompanha aqui. Você tem coragem de dizer que 5 minutos de amostragem é representativo da jornada? Tá na cara que não é. Mas Leandro, e se eu selecionar uma vazão e volume para amostrar 30 minutos? Pode, não pode? O método me permite, não é? Ó, muita gente me pergunta isso e eu devolvo a pergunta. 30 minutos é representativo de uma jornada de 8 horas? Você tem segurança para me afirmar isso? Eu aposto que você não tem. Mas por que que o método me permite fazer isso? Ó, é simples. Eu preciso da sua atenção agora porque eu vou te explicar algo muito, mas muito importante. O método não permite isso. Ele fala apenas da vazão e o volume para o amostrador. Essas são as recomendações para os amostradores. Agora, para ter uma amostra válida,
Você tem que lembrar que o quê? O limite é rei. Quem manda no tempo de amostragem é o limite. Ou seja, você tem que adaptar um método para coletar uma quantidade de amostras que cubram um tempo representativo da jornada de trabalho. Comenta aqui se ficou claro e se alguém aqui já tinha te ensinado isso antes. Não se esqueça, o limite é rei. Você precisa, antes de tudo, saber qual limite você está utilizando. Vamos partir para o nosso próximo limite, que é o limite STEL, que é para as exposições de curta duração. E para o STEL, você deve fazer a mesma coisa, só que ao invés de utilizar na conta o tempo da jornada, você tem que utilizar 15 minutos, que é o período de exposição considerado no STEL. O STEL é para 15 minutos cravados. A dica nesse caso é utilizar a maior vazão possível para que você tenha o maior volume de ar possível naqueles 15 minutos. Lembra lá da nossa equação da vazão? Então, agora eu tenho o tempo, 15 minutos, e a vazão que será a maior possível. Nesse caso, 0,2 litros por minuto. Falta agora definir o volume. Eu vou deixar essa conta aí para você, para que você possa praticar e comentar o resultado. Volume é igual a vazão vezes tempo. Então, volume é igual a 0,2 litros por minuto vezes 15 minutos, que é igual a 3 litros. Olha, é simples, né? Para facilitar esses cálculos, eu decidi liberar uma ferramenta para vocês, uma calculadora de vazão e volume e tempo de amostragem. Para usar essa ferramenta de forma correta, você precisa entender e seguir o passo a passo que eu te ensinei aqui. Para receber a calculadora, você precisa estar no grupo do WhatsApp do evento HO Fora da Curva. Clica no link que está aqui na descrição desse vídeo e entra nesse grupo agora. E antes de continuar, eu quero saber, o conteúdo que eu estou falando aqui faz sentido para você? Coloca aqui nos comentários do chat a hashtag faz sentido. Bora continuar nesse conteúdo aqui? Agora que vocês já entenderam os equipamentos essenciais de coleta, como definir o tempo de amostragem, volume e vazão, é hora de conhecer alguns acessórios que são muito importantes na hora de fazer a coleta. Como eu já falei, o limite é rei. Assim como ele define o tempo de coleta, também define a fração que os aerodispersóides devem ser coletados. Então, quando a gente está falando de fração de aerodispersóides, que são partículas sólidas ou gotículas suspensas na atmosfera, nós nos referimos a uma classificação de tamanho, ok? As quatro frações relacionadas à higiene ocupacional são fração total, fração inalável, fração torácica e fração respirável. A importância de se conhecer o tamanho das partículas se dá principalmente porque diferentes tamanhos de partícula oferecem diferentes riscos à saúde humana. O risco oferecido por uma partícula muito pequena não é o mesmo oferecido por uma partícula grande. Isso porque, quando pensamos na exposição por inalação, essas partículas atingirão diferentes regiões dentro do nosso sistema respiratório e terão diferentes comportamentos dentro do corpo. Vamos falar agora de material particulado respirável. Esse material particulado respirável são aquelas partículas que oferecem risco quando são depositadas na região de trocas gasosas, ou seja, lá dentro dos alvéolos pulmonares. Quanto ao tamanho, são aquelas que possuem diâmetro aerodinâmico menor do que 10 micrômetros. E o material particulado torácico? São aquelas partículas que são perigosas quando depositadas em qualquer lugar dentro das vias aéreas pulmonares, inclusive na região de trocas de gases. O material particulado torácico é aquele com diâmetro aerodinâmico menor do que 25 micrômetros. E o material particulado inalável? São as partículas inaláveis, aquelas que podem ser depositadas em qualquer região do sistema respiratório e possuem diâmetro aerodinâmico menor do que 100 micrômetros. Isso você deve estar me perguntando. E o material particulado total? Agora tem uma pegadinha aí. Deixa eu te contar. O material particulado total é aquele que não possui tamanho definido e nem classificação de maneira ordenada como os outros que eu já te falei. Então é um erro grave pensar que amostrar particulado total é a maneira mais prevencionista de se avaliar um agente químico. E também é um erro pensar que o material particulado total é maior do que o inalável, já que existem vários estudos que comprovam que o tamanho do particulado inalável
é maior do que o total. A gente tem que lembrar que as indicações de fração de coleta são definidas nos limites de tolerância, que vem de vários e vários estudos toxicológicos. E de maneira geral, aqueles aerodispersóides que ainda são tratados na fração total são tratados assim porque ainda não existem estudos suficientes que formalizem, né, que nos dão novos limites para eles em uma das outras três frações, que é respirável, torácica e inalável. Leandro, como que eu faço para coletar em cada uma dessas frações? É bem simples. Existem vários acessórios específicos para cada tipo dessas coletas. Para a fração respirável, você deve utilizar o ciclone de nylon ou ciclone de alumínio, que possuem a mesma função, mas eles possuem alguns detalhes importantes. Esses separadores de partículas utilizam uma vazão específica de coleta, diferentemente de alguns métodos de análise que informam uma faixa de trabalho. O ciclone de nylon ele trabalha em uma vazão fixa de 1,7 litros por minuto e o ciclone de alumínio em uma vazão de 2,5 litros por minuto. E é isso, é fixo. Você não deve mudar essa, tá? O ciclone é fixo e você não pode utilizar outra vazão de forma alguma. Para coletar aerodispersóides na fração inalável, você precisa utilizar um acessório para selecionar o tamanho de partícula. O mais comum é o IOM e ele trabalha numa vazão fixa de 2 litros por minuto e ele permite que você colete nessa fração inalável. Agora, já para a fração torácica, que é a fração que possui a menor quantidade de agentes que se enquadram nesse limite, é necessário, por exemplo, utilizar um ciclone BGI na vazão de 1,6 litros por minuto. Agora, eu espero que vocês estejam preparados, que a fração total é a mais complicada. É brincadeira. Essa fração não existe a necessidade de utilização de nenhum acessório, apenas a bomba de amostragem pessoal junto com o amostrador. E ela é a mais fácil. A vazão deve seguir a faixa que o método estabelece. O ideal é nunca ultrapassar muito ali 2 litros por minuto, porque acima disso é uma vazão muito alta e podem ocorrer alguns problemas durante a amostragem e pode facilitar o que a gente chama de saturação do filtro. Presta atenção, o que você aprendeu até aqui já te permite sair na frente de muitos profissionais de SST que não fazem a menor ideia de tudo isso que eu te falei. E você já viu, né? Não é um bicho de sete cabeças, não. Concorda comigo? Agora que você aprendeu a fazer os cálculos e está tudo certinho, você deve estar me perguntando como fazer a montagem dos equipamentos e a amostragem dos agentes químicos. Vem aqui comigo que eu vou te mostrar como fazer isso na prática. Nós vamos começar aqui agora o procedimento de amostragem para particulado total, que é aquele que não precisa de separador de partículas. Sempre que você vai fazer a amostragem, seja ela para gases, vapores, aerodispersóides, alta ou baixa vazão, você sempre vai precisar de um calibrador de vazão, um medidor de vazão e sua bomba. E antes de fazer qualquer amostragem, você tem que calibrar a sua bomba. E o que você tem que aprender de uma vez por todas sobre calibração? Calibração, você tem que utilizar tudo que você vai utilizar para fazer medição em linha. Então você tem que, como se fosse simular a sua amostragem. Por quê? O que acontece? Toda vez que você coloca um amostrador, mangueiras e tal, existe uma resistência ali naquele fluxo de ar. Então você tem que simular isso o mais próximo possível da realidade. Então quando você for fazer a amostragem, você sempre tem que colocar os seus amostradores e tudo direitinho entre a bomba e o calibrador. Não é só ligar a bomba direto no calibrador, não. Então, como por exemplo eu falei para vocês, a gente vai começar agora o procedimento para particulados totais. Eu tenho um cassete aqui, que é um cassete com filtro de PVC pré-pesado. Então, todo o cassete, essa parte limpa aqui, é a entrada de ar. E a parte achurada, rugosa, é onde é a saída do ar, ou seja, onde a bomba liga. Eu recomendo vocês sempre utilizarem um suporte como esse daqui. Então, você vai, primeira coisa, coloca ele de cabeça para baixo aqui. Liga sua mangueira. Aqui é a entrada da bomba. E aí você vai ligar a bomba na mangueira. E agora, na sua entrada de ar, o que que você tem que fazer? Você tem que ligar o calibrador de vazão na entrada de ar. Assim. Então, você vai fazer o quê? Você tem agora o seu calibrador de vazão
ligado no seu cassete, o seu cassete ligado na sua bomba. E aí agora é só você ligar a sua bomba, que esse modelo aqui aperta aqui, e ele vai fazer as medições e você ajusta a vazão da bomba para a vazão que você calculou conforme eu já ensinei aqui. Então você vai ajustar a vazão da bomba aqui conforme eu já te ensinei ao longo dessas aulas. Após você ter ajustado essa vazão, você tem a sua bomba calibrada para fazer a amostragem. Você pode me perguntar, ah, Leandro, e agora? Esse cassete que você utilizou aqui é o mesmo que eu vou utilizar para fazer a amostragem? O recomendado é que não. É que você utilize um cassete zero, mas você utilize um cassete similar a esse. Então, o que você tem que fazer na hora de fazer sua amostragem? Vamos colocar aqui, agora você vai pegar um outro cassete similar a esse. E aí você vai montar a sua bomba. Você já tem o seu suporte aqui. Agora você pegou um cassete similar a esse, você vai montar. Coloca dessa forma e está pronto para ir fazer a amostragem. Sua bomba já está calibrada de acordo com a vazão e o volume que você quer. Aí é só colocar na zona respiratória do trabalhador e ó, fazer a ligação. Acompanha durante o tempo que você planejou sua amostragem e está pronto para fazer a amostragem. É assim que se faz calibração para qualquer um dos agentes que você precisar. Você sempre precisa de um medidor de vazão, colocar os seus amostradores similares ao que você vai utilizar em campo, em sequência, e fazer a sua amostragem depois que você já calibrou os seus agentes. Agora, vamos fazer agora para particulados respiráveis utilizando o ciclone de alumínio, que é esse daqui. Para você utilizar o ciclone de alumínio, você vai precisar de uma câmara de calibração. Por quê? Você vai ver ao longo aqui do procedimento de calibração. Você vai precisar dessa câmara de calibração para fazer a sua calibração da bomba. Então, o ciclone de alumínio, ele só funciona com cassetes de 3 sessões. Presta atenção que eu vou te mostrar o porquê. E é simples. Agora, com o seu cassete de 3 sessões, o que você tem que fazer? Você tem que destampar ele. Por quê? Porque o cassete de alumínio é um cassete de encaixe. Então, você precisa desse anel central aqui para ele segurar o filtro que está aqui dentro. E aí, então, você vai pegar o seu ciclone de alumínio e encaixar aqui dentro desse cassete. Às vezes, é difícil mesmo. Pronto, encaixou bem. Isso é um bom sinal que está tudo bem vedado. Então, você tem aqui, ó, o seu cassete e o seu ciclone. Agora você tem que montar, igual eu te falei, em linha. Então, o que você vai fazer aqui, ó? Vai encaixar o ciclone aqui dentro. E aí você vai pegar a mangueira, que antes tinha essa pontinha metálica aqui. Você vai tirar ela. E você vai encaixar na ponta da câmara de calibração. Pronto. Agora é só fazer o procedimento que a gente já fez para o ciclone de alumínio encaixando no suporte. Nesse caso aqui, a gente vai precisar tirar ele da câmara para encaixar aqui no suporte. E aí você vai ligar a mangueira que está aqui. Você vai ligar essa mangueira na sua bomba. E aí você vai ligar a sua câmara de calibração no cassete. Pronto. Simples assim. Agora, o que você tem que fazer é ajustar a vazão da bomba para 2,5 litros por minuto. Então, é só abrir, ligar a sua bomba, ver quanto que o seu medidor está fazendo e ajustar até que se obtenha a vazão de 2,5 litros por minuto. Terminou a calibração, você vai desmontar todo esse aparato aqui. E aí, o que você vai fazer? Você vai pegar um novo cassete de 3 sessões, encaixar o seu ciclone, conforme eu já mostrei aqui, e ir fazer sua amostragem. Porque você vai precisar de um novo cassete similar a esse daqui. Você vai pegar um cassete de 3 sessões, tirar a tampa dele, encaixar o ciclone. Depois disso é fácil, você está lá com ele encaixado, você vem,
coloca no seu suporte, e esse suporte é super importante aqui, principalmente para os ciclones, por quê? Presta atenção, a entrada de ar do ciclone é isso daqui, ela tem que ficar virada para frente. E aí, ó, ele tem uma bolinha aqui para você rodar até ele encaixar para ficar perfeito, para que quando você coloque na zona respiratória do trabalhador, essa fenda, que é a entrada dos particulados, fique para frente. Então, você vai ligar a mangueira no seu cassete, coloca na zona respiratória e vai fazer a amostragem. Simples assim. Você está fazendo a amostragem para particulados respiráveis com o ciclone de alumínio. Ah, Leandro, eu quero utilizar outro tipo de ciclone. O procedimento é padrão. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que arrumar uma jarra de calibração ou uma câmara de calibração própria para aquele instrumento. Isso serve para o seu IOM, para quando você for fazer particulados inaláveis. Isso serve para o seu ciclone de nylon, que você vai fazer particulados respiráveis. E sempre você vai colocar entre o seu calibrador e sua bomba tudo que você vai usar durante a amostragem. Todos os amostradores, todos os acessórios e tudo. Então você tem que ter equipamentos para fazer calibração. Você tem que ter cassetes reservas, tubos reservas, tudo para você montar para simular essa perda de carga que você tem durante o processo de calibração. Então você viu aqui até agora como que faz as amostragens para os aerodispersóides. Mas você deve estar se perguntando, e Leandro, eu tenho que fazer para tubo, como que faz? É difícil? Não, é super simples. O primeiro passo é, você tem que lembrar que a amostragem com tubos é uma amostragem de baixa vazão. Então a primeira coisa que você tem que fazer, nesse caso, é regular a sua bomba. Nesse caso aqui eu estou com uma bomba de alta vazão, que ela vai ser utilizada para baixa vazão. Então, segundo as recomendações do fabricante, eu tenho que colocar essa bomba primeiramente a 1 litro por minuto quando ela está sozinha de alta vazão. Então, eu vou ligar ela no meu medidor de vazão e você vai ajustar aqui essa bomba até 1 litro por minuto. Qualquer que seja o modelo que você tenha, você vai, se for uma bomba de alta vazão, você vai ter que colocar ela numa vazão apropriada. Onde que você obtém isso? No manual da sua bomba ou perguntando o fabricante, o revendedor que fabrica esse equipamento. Então, primeira coisa, você liga direto aqui, nesse caso dessa bomba aqui, 1 litro por minuto. Então, próximo passo, o que que você tem que fazer? Você vai colocar o redutor de vazão nessa bomba. A partir de agora, quando você está trabalhando com redutor de vazão, você não utiliza mais, de forma alguma, ajustes na bomba. Tudo será feito no redutor de vazão. Então nós temos aqui o controlador de pressão dessa bomba junto com o redutor de vazão. Você vai encaixar aqui. Então tá aqui. A partir de agora, todo o ajuste de vazão vai ser feito nessa parte aqui do equipamento. E aí você vai pegar o seu tubo. O seu tubo tá aqui. Preste atenção nas informações. A entrada de ar dos tubos, geralmente, eles possuem aqui, ó, uma setinha mostrando, ó, a entrada de ar. Geralmente ele tem sempre um material fibroso aqui na frente, igual nesse caso aqui, lã de vidro, para que barre particulados, outros materiais, e aí tem a saída aqui. Então, a entrada de ar é nesse sentido, tem sempre uma setinha apontando. Então, se a entrada de ar é nesse sentido, eu vou virar ele para ligar na bomba. Liguei aqui no meu redutor de vazão. Ó, entrada de ar, tá dessa forma. E aí, como todo bom higienista, sempre carregue suas bitucas de mangueira, porque isso aqui ajuda muito. Então você vai colocar uma mangueira de diâmetro menor para que fique bem ajustado aqui na hora de fazer a sua calibração, para que você não tenha vazamentos de ar. E aí você vai colocar na mangueira de maior diâmetro, que é a que está no seu medidor de vazão. Detalhe, pessoal. Se você está fazendo em baixa vazão, você precisa de um medidor de vazão de baixa vazão, tá? Geralmente, os medidores de vazão não cobrem uma faixa muito ampla de vazão. Então, vocês vão ter que, se fazem amostragem de baixo volume,
vocês vão ter que ter um medidor para alta e um medidor para baixa, ok? Então é dessa forma que você vai montar, ó. Você tem sua bomba succionando e aí tem o seu calibrador, que o ar vai passar aqui, vai vir no calibrador, vai passar no seu tubo, você está fazendo a amostragem e vai vir para a bomba, simulando o que você vai ter em campo. É isso que você vai ter em campo. Então você tem que ter um tubinho similar ao que você vai utilizar em campo. Então você tem aqui, e aí o que você vai fazer? Você vai ligar sua bomba agora, e aí a partir de agora você ligou sua bomba, você vai ajustar a sua vazão conforme os cálculos que você já fez. E o ajuste agora é aqui, ó. É nesse botão. Então você vai ajustar no redutor de vazão para ajustar a sua vazão na vazão que você precisa. Chegou na vazão que você precisa, espera para estabilizar, confere se está tudo estabilizado. E aí você já tem o seu procedimento pronto. Ah, Leandro, mas a minha bomba é diferente, a minha bomba, etc. Aí você tem que seguir o que fala o fabricante. Mas, de modo geral, você vai ter um módulo de redutor de vazão em que você vai acoplar a sua bomba e o ajuste da baixa vazão é feito no módulo de baixa vazão. Você sempre vai ter que deixar a sua bomba, quando é uma bomba de alta vazão, na vazão especificada pelo fabricante, todo o ajuste posterior é feito direto no módulo de vazão. Existem bombas também que são bombas de baixa vazão por natureza. Aí você não tem esse módulo aqui de baixa vazão e aí você faz o ajuste direto na bomba. Então, quando você fez a calibração, você vai tirar esse tubo aqui de calibração seu, vai colocar de lado, vai pegar um novinho, quebrar as pontas dele, coloca aqui, e aí você vai pegar a tampa protetora dele. Por quê? Porque você precisa proteger isso aqui para evitar quebras, tá? Fechou? O que você vai fazer? Colocar na zona respiratória do trabalhador, ligar sua bomba, coloca na cintura. Agora é só fazer a amostragem do tempo que você planejou e durante a amostragem segue o planejado. Finalizou. É só tirar isso aqui. Desenrosca, tira o tubinho e envie sua amostra para o laboratório conforme as orientações dele. E aí, o que vocês acharam do conteúdo da nossa aula de hoje? Ah, você não pode esquecer, para receber o material exclusivo dessa aula, uma calculadora de tempo de amostragem, você precisa estar no grupo do WhatsApp do evento HO Fora da Curva. Se você ainda não faz parte desse grupo, clique no link abaixo dessa aula para entrar no grupo e receber os conteúdos de todas as aulas. E antes de continuar aqui, veja como esses profissionais de SST conseguiram mais confiança para avaliar riscos químicos e se tornaram higienistas ocupacionais fora da curva. Hoje já realizei várias avaliações, eu tenho, né, essa segurança, essa confiança de poder analisar todas as situações, conceitos, né, básicos até que a gente acaba revendo, dos tipos de limite, a gente pode ver quanta diferença isso faz, né, para as avaliações. Eu consigo ir direto ao ponto, né, saber o que avaliar, como avaliar, questões de interpretar, né, considerar todos os dados, por exemplo, aprender, né, entender como ler uma FISC, fazer as questões até dos planos de amostragem, né, que eu achava que às vezes nem usaria por ser questão das perícias, né, mas o uso também. O antes era aquela questão, né, de fazer uma avaliação de qualquer jeito, né, com tempo que você determinaria pela cabeça ali, que não tinha conhecimento, né, com essa prática ali de seguir certinha metodologia, e ainda até na questão de fazer uma conclusão para um laudo, né. Hoje, com conhecimentos aí que eu adquiri, né, com o curso, eu tenho mais segurança, né, de fazer uma avaliação, seja ela qualitativa ou quantitativa, e fazer um parecer, né, técnico aí para um laudo. Então, o conhecimento que adquirido no curso foi um conhecimento que eu jamais tinha adquirido em outros cursos que eu já tinha feito, né, de HO. Tem pessoas que estão na área há anos, ou há décadas, e talvez não tenha a mesma segurança e embasamento que eu tenho hoje, né, um recém-formado praticamente, né, como engenheiro de segurança. Então, aí você já vê como você passa anos-luz na frente. Eu me vejo que hoje eu falo com muito mais propriedade no meu cliente,
Hoje eu encaro as coisas com muito mais tranquilidade, não fico com medo de agente químico. Você aí acabou de ver como esses alunos do método HOFácil adquiriram segurança na hora de avaliar riscos químicos. Você deve estar pensando aí. Leandro, é conteúdo demais. Será que eu vou dar conta de avaliar um agente químico? Será que eu vou ficar tão bom como essas pessoas? Claro que você vai dar conta! E você não acha que eu também fiquei perdido quando eu comecei na higiene ocupacional? Olha, mesmo eu sendo formado em química, tendo mestrado em química, eu tive que investir muito em conhecimento para dominar os agentes químicos. Já são mais de 300 mil reais investidos em cursos na área e eu já tenho mais de 10 anos de mercado, além de ter sido mentorado pelos maiores higienistas ocupacionais do mundo. A boa notícia é que você não precisa investir tudo isso para se tornar um higienista ocupacional fora da curva, porque eu estou aqui para te mostrar o caminho através desse conhecimento gratuito e de qualidade. Eu estou te passando muito conteúdo que eu aplico no dia a dia sobre avaliação de agentes químicos. Só se você for bobo para não prestar atenção nessas aulas. Olha, eu quero saber o que você achou dessa aula ensinando como fazer medições dos agentes químicos. Me fala aqui no chat, nos comentários, o que você achou. Para você aprofundar ainda mais na etapa de avaliação, tem um módulo só sobre esse assunto dentro do método HOFácil. Como eu disse na aula 1, o método HOFácil é a única formação certificada pelo MEC e é a formação mais completa do Brasil quando se fala em higiene ocupacional, porque contempla uma jornada com 6 fases. Ao final de cada fase, você faz uma prova e passa para a próxima fase, até concluir a última aula e fazer a prova final para conquistar uma certificação de higienista ocupacional pelo método HOFácil. Agora, eu vou explicar um pouco sobre cada fase dentro da jornada do higienista ocupacional. Antes de tudo, em pouco mais de 5 meses, é possível terminar a fase 6 e dominar a higiene ocupacional, se você conseguir estudar 1 hora e 30 minutos por dia. Ao final de cada fase, o aluno estará seguro e preparado para, na fase 1, agentes químicos, entender a influência da toxicologia no reconhecimento e avaliação dos riscos químicos, entender tudo sobre insalubridade para saber como neutralizá-la e eliminá-la, dominar os limites da NR15 para embasar o seu laudo de insalubridade, seu LTCAT e o PGR, dominar a ACGH para prevenção de riscos químicos, dominar o E-Social para fazer os lançamentos com segurança e embasar o LTCAT, antecipar e reconhecer os riscos químicos, interpretar uma FDS, a antiga FISPIC, aprender a analisar cenários de exposição, ter segurança para reconhecer e avaliar riscos químicos, dominar os agentes químicos, e você sabe o melhor, começar a ser reconhecido pelas empresas e pelo mercado. Fase 2, agentes biológicos. Você vai dominar os agentes biológicos. Você vai entender tudo sobre insalubridade e aposentadoria especial para agentes biológicos. Você vai aprender a prevenir acidentes com materiais perfurocortantes. Fase 3, agentes físicos. Dominar os agentes físicos, calor, ruído, vibração e radiação. Você vai entender tudo sobre os limites de exposição ocupacional ao calor, conhecer tudo sobre medidas de controle de ruído, dominar vibração ocupacional. Fase 4, PGR e GRO. Dominar o PGR de forma prática. Dominar o GRO. Aprender a antecipar e solucionar problemas do cliente. Fase 5. Proteção respiratória. Dominar os fundamentos da proteção respiratória para controle das exposições aos agentes químicos. Fase 6. Ergonomia. Explorar o mundo da ergonomia. Ter uma compreensão fundamental sobre como a ergonomia pode melhorar a saúde e a eficiência no ambiente de trabalho. São mais de 225 horas de aulas com conteúdo teórico e prático para você dominar a higiene ocupacional e se tornar um profissional de referência na área. Dentro do método, você entra como um profissional mediano que está limitado, por exemplo, à distribuição de EPI, medição de risco, ficar só elaborando o laudo e sai como um profissional fora da curva, que domina a higiene ocupacional. Com o método HOFácil, você tem um caminho para dominar os agentes químicos,
se tornar uma referência na sua região e aumentar a sua renda em pelo menos 50%. E você vai gastar menos, bem menos do que 300 mil reais, que foi o que eu gastei para aprender HO, para você ter acesso a essa formação completa. Como eu disse na aula de ontem, tem muita gente querendo comprar o método HO Fácil agora, mas eu só vou abrir a próxima turma no domingo e com bônus exclusivos. No entanto, se você quiser garantir sua vaga com bônus exclusivos, eu sugiro que você entre para o grupo de super interessados. Entre agora, porque se você não estiver nesse grupo de super interessados, você vai ter acesso às vagas somente na segunda-feira e provavelmente restarão pouquíssimas vagas e alguns bônus já vão ter sido esgotados. E você pode estar se perguntando, mas Leandro, que bônus são esses? Qual o valor do método HO Fácil? Ó, eu vou te falar agora, porém você precisa entrar para esse grupo de super interessados para receber a oferta no domingo em primeira mão, ok? Se você entrar no domingo, você vai ganhar R$500 de desconto no método. O método HO Fácil é vendido por R$ 2.497 à vista, mas se você entrar no domingo, você vai pagar apenas R$ 1.997 à vista. E detalhe, esse valor pode ser dividido em até 12 vezes no cartão de crédito. Se você for um dos 30 primeiros a entrar no método, você ganha uma mentoria individual comigo. E tem mais bônus para quem for um dos primeiros a entrar no método HO Fácil domingo. Presta atenção aqui. Os 10 primeiros alunos vão ganhar uma revisão de laudo sobre riscos químicos nos 3 primeiros meses do curso. Você vai ganhar os 5 melhores relatórios do Dr. HO, que é uma ferramenta para você descobrir os riscos ocupacionais em qualquer ambiente de trabalho. Você vai ganhar uma vaga na imersão para identificação de agentes químicos, insalubridade, aposentadoria especial e o PGR. Essa imersão vai ser ao vivo e vai oferecer uma visão clara sobre como identificar e avaliar agentes químicos, além de abordar as principais normas, como NR15, NR9 e Decreto 3048. É uma chance de esclarecer suas dúvidas e começar a colocar esses conhecimentos na prática com o método HO Fácil, ajudando você a entender os requisitos normativos e ir além, garantindo uma proteção mais eficaz para os trabalhadores. Você também vai ganhar um curso de como comprar equipamentos de amostragem. Vai receber aí na sua casa o meu livro físico 101 perguntas e respostas sobre agentes químicos para higiene ocupacional, onde você vai desvendar as principais dúvidas sobre agentes químicos, análises, amostragens e entre outros, além de ganhar o livro digital Guia de Amostragem. Mas para receber tudo isso no domingo e garantir todos esses bônus, você precisa estar atento às mensagens no grupo de super interessados, porque quem estiver lá vai receber o link da inscrição no método HO Fácil em primeira mão. Mas você precisa agir rápido. Clique no link que está na descrição dessa aula e entre para o grupo de super interessados no WhatsApp agora. Ou aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo aqui agora na sua tela. Hoje vocês aprenderam de graça como avaliar os agentes químicos na prática, algo que a maioria dos cursos de SST do mercado não ensinam direito. Só passam teoria e ainda te cobram caro para te ensinar isso. No entanto, sinto muito te informar que somente aprender a avaliar riscos químicos não é o suficiente para se tornar um higienista ocupacional fora da curva. Afinal de contas, como que você vai decidir o que precisa ser avaliado? Como você vai identificar todos os riscos químicos presentes em um ambiente de trabalho? Como você vai saber qual risco você deve priorizar e avaliar? Antes de avaliar, você precisa reconhecer os riscos químicos. E é exatamente sobre isso que eu vou falar na aula 3, como reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente, que é a aula de amanhã. A aula de amanhã é a aula mais importante e você vai se surpreender com o conteúdo que eu vou te mostrar lá e que você vai aprender. E você pode ter certeza. Ao aprender a reconhecer e avaliar riscos químicos com 100% de segurança e com o método certo, você vai ter várias conquistas. Se você é um profissional de SST que atua na CLT, você vai se tornar um higienista ocupacional que domina os agentes químicos. Também vai se destacar no mercado de trabalho,
ao ter segurança de atuar em uma área carente de profissionais qualificados e vai conquistar um bom emprego ou ser promovido. Se você atua numa consultoria de SST, vai se destacar da concorrência por prestar um serviço que nem todas as consultorias oferecem. Assim, vai aumentar o portfólio de serviço, conquistar mais clientes, fechar mais contratos e aumentar o faturamento da sua empresa. Você vai ser valorizado por prestar um serviço altamente especializado, inclusive ofertar consultoria para consultorias de SST que não dominam os agentes químicos. Louco isso, né? E o que você achou desse conteúdo de hoje? Eu te mostrei na prática como avaliar riscos químicos de forma simples. Nem eu acredito que eu entreguei tudo isso de graça e de uma forma tão profunda. Os treinamentos do mercado não cobram menos de R$500 por uma aula completa como essa aqui que eu estou te entregando. Mas você precisa entender que avaliar riscos químicos não é suficiente, porque antes disso é necessário reconhecer os riscos químicos. E na aula de amanhã, a aula 3, às 20 horas, eu vou te mostrar como reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente. Quem aqui vai estar comigo na aula de amanhã, manda a hashtag HO fora da curva. A aula de hoje foi apenas uma etapa da grande oportunidade que existe na higiene ocupacional. Amanhã será a aula mais importante desse evento, porque você vai aprender a reconhecer riscos químicos em qualquer ambiente. Não perca essa aula. Já ativa o seu despertador e para as 20 horas no horário de Brasília. Eu vou te mostrar ao longo das aulas que a soma de tudo isso vai te transformar em um higienista ocupacional fora da curva, que tem 100% de segurança na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos para a higiene ocupacional. E também como ser reconhecido pelas empresas e aumentar sua renda em 50% na profissão mais lucrativa da segurança do trabalho. Comenta aqui no YouTube e poste uma foto desse evento aqui nos seus stories no Instagram, falando qual foi o seu maior aprendizado da aula de hoje e use a hashtag aí HO fora da curva. Não esquece de me marcar também não. Meu Instagram é @leandromagalhaesoficial. Eu quero muito ver você fazendo parte desse exército de higienistas ocupacionais fora da curva, que vão sair na frente da concorrência e se dar muito bem nesse mercado. Eu quero que você domine os agentes químicos, se torne uma referência na sua região e aumente a sua renda. Eu quero que você seja bem remunerado pela grande responsabilidade que é cuidar da saúde e segurança dos trabalhadores. Você pode contar comigo para trilhar sua jornada na higiene ocupacional, porque eu estou fazendo esse evento especialmente para você que quer deixar de ser um pendurador de bomba, que só faz o básico para se tornar um higienista ocupacional fora da curva, que vai além da segurança do trabalho. E caso você ainda não esteja no grupo do WhatsApp, clica no link que está aqui abaixo, na descrição desse vídeo, para fazer parte desse grupo. É essencial que você esteja no grupo, porque os links das aulas são enviados exclusivamente por lá e o material complementar também. Só lembrando que nesse grupo você vai receber os materiais. Já no grupo de super interessados que eu citei agora há pouco, é somente para você que quer garantir os bônus exclusivos no domingo. Entre agora, porque se você não estiver nesse grupo de super interessados, terá acesso às vagas para o método somente na segunda-feira e provavelmente restarão pouquíssimas vagas e alguns bônus já estarão esgotados. Clique no link que está na descrição dessa aula e entre para o grupo de super interessados no WhatsApp ou aponte a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo na sua tela. Muito obrigado pela sua presença e eu te espero amanhã na nossa próxima aula. Então, assim, o que eu observei isso é essa facilidade em tratar os agentes químicos, né? Como devem ser tratados. Então, você vai para o cliente, você vai preparado, você vai fala com mais propriedade, você raciocina mais na hora de você, né, identificar um agente. As oportunidades aumentaram depois do curso, vou dizer 100%. Eu tenho hoje uma segurança muito maior de fazer uma venda. Eu sei que eu estou fazendo uma venda dessa quantificação, mas
O que mais, assim, ó, me deixa satisfeita e realizada é saber que eu estou trabalhando realmente para prevenir a saúde daquele trabalhador, né? Hoje eu consigo ter essa noção, assim, por causa do curso. A gente também tem um resultado muito legal, assim, da maior empresa que a gente atende, né? A gente já está trabalhando com antecipação do risco. Então, essa empresa, né, ela confia tanto no nosso trabalho. A gente conseguiu sentar com a empresa, né, e trabalhar bem a questão da antecipação do risco. Então, essa empresa já não compra químicos sem que antes a gente faça uma análise desse produto que vai ser comprado, né? E aí, se é viável, a gente troca, ou se não, a gente já antecipa, prevenindo aí os perigos, os riscos que esse produto pode causar.